No Ayurveda, três palavras são essenciais para um processo terapêutico. A primeira é Nidana. A segunda é Pariksha. A terceira é Chikitsa. Então, o Nidana, o Ai longo do meio. Pariksha, o I é longo e esse S depois tem um pontinho embaixo. Ksha. E Chikitsa não tem H, esse aí. Na perspectiva do Ayurveda, o objetivo do tratamento é restaurar o estado de Vata Pitta Kapha enquanto suportes da vida. Então, para qualquer doença, o objetivo do tratamento ayurvédico é restaurar o funcionamento de Vata Pitta Kapha em prol do metabolismo, que a gente chama isso de Dhatu Samya, que é o teu corpo está sendo reconstruído de uma maneira adequada, onde o que tem que ser incorporado está sendo incorporado, o que está sendo tendo que ser jogado fora está sendo jogado fora adequadamente no tempo certo. Então, Chikitsa no Ayurveda vai depender de uma coisa, que é Pariksha. Pariksha a gente pode traduzir como diagnóstico. É você olhar a situação por todos os lados. Isso é uma tradução meio que literal de Pariksha. Aonde você vai olhar esse problema do tipo assim: ah, qual é a estação que está? Ah, qual é o lugar do corpo que bate? Ah, qual é o horário do dia que vai? Ah, mas como é que é em relação ao seu processo digestivo? Você vai circundando o problema por todos os lados e você vai catando. Isso coça ou não sei o quê? E quando você come isso daqui, o que que acontece? Você vai fazendo com que você tenha um detalhamento, um screening 3D do Vata Pitta Kapha. Ok? Mas você está vendo um pouco mais no Pariksha, a noção de sintoma do que a noção de causa. Ok? Você está buscando elemento, você chegou lá como um. Você é um detetive, ok? Chegou lá, você vê um corpo estatelado no chão. A pessoa pergunta para você: o que que aconteceu? Aí, isso daí, você está querendo chegar a essa explicação. Só que para isso, você vai começar a buscar um monte de evidência: cabelo de não sei o que, digital de não sei o que, etc. Ok? Esse momento detetive da cena do crime é Pariksha. Você vai falar: não pode entrar ninguém aqui, não pode respirar ninguém aqui, quem entrar aqui vai ter que entrar com sapato especial, quem entrar aqui não sei o que, etc. Então, você vai procurar ter uma noção não só de como está o Vata, digamos assim, que você está com problema de Vata na tua frente, ok? Só que você quer saber como que está o Pitta e o Kapha também. Porque a noção de tratamento ayurvédico, quando a gente chega lá na parte do Chikitsa, isso vai se tornar mais importante. A gente só considera no Ayurveda tratamento aquilo que consertou o problemático sem perturbar os outros. Só é digno da palavra Chikitsa no Ayurveda quem é capaz de gerar um fluxo harmonizante integral do conceito de Vata Pitta Kapha. Por isso que é importante a gente estudar o Tridosha Siddhanta antes de estudar isso. Porque senão você concebe que, tipo assim, a pessoa está com, sei lá, uma hepatite ou qualquer coisa que seja, na perspectiva do Ayurveda, toda doença vai ser uma doença também metabólica. Sempre vai ter um Vata Pitta Kapha envolvido na história. Só que como que a gente, no geral, enxerga isso? A gente já enxerga isso com o corpo estatelado já lá no chão. Se você é um terapeuta ou qualquer coisa que seja. Se você está estudando Ayurveda e você tem a capacidade de ver do Lé para o Cré, aí é uma outra história. Mas, no geral, do ponto de vista clínico, a gente vai voltando na cena do crime. Ok? Então, Pariksha é você olhar a idade da pessoa, o lugar que ela mora. Tem uns 10 fatores que a gente vai conversar sobre eles. Ou N. Mas, assim, são muitos. Muitos você pode ter certeza que são. É barru. É um montão. Ok? E aí você vai chegar numa outra palavra que é Nidana. Nidana é: de onde isso está vindo?
qual é o aspecto que empurra esse problema para frente. Pode ser que você empurre a pessoa pela escada e você não esteja mais empurrando e ela ainda esteja rolando. Ok? Então, se a pessoa só estiver rolando na escada e ela não está mais sendo empurrada, o fator causal já desapareceu e você só está vendo a pessoa se estabacando na escada abaixo. Mas, do ponto de vista do tratamento ayurvédico, a gente só pode dizer que a gente fez um tratamento ayurvédico completo quando a gente consegue enxergar com bastante lucidez de onde aquele problema partiu. De onde aquele problema começou a perturbar o Vata Pitta Kapha para depois, por exemplo, Covid. Ok? Pegando um exemplo contemporâneo. O que que o Covid faz, do ponto de vista ayurvédico? Ele destrói o ojas do sistema da pessoa. Ele é Rajayakshma. Ele é um processo que, dentro do Ayurveda, tuberculose e AIDS, de alguma forma, estão dentro de uma mesma síndrome metabólica. Depois que ele destrói o ojas da pessoa, pode ser que essa pessoa fique com problema de respirar, pode ser que essa pessoa fique com problema no fígado, pode ser que essa pessoa fique com um monte de problema onde quer que seja. No geral, ele tem uma natureza preferencial do sistema respiratório. Mas não é a única forma que o Covid atua, porque ele primeiro destrói o sistema imunológico, por isso que ele é um vírus tão difícil de tratar. E depois disso, que ele começa a conseguir destruir um dato qualquer, um setor qualquer no corpo da pessoa. Então, na perspectiva do Ayurveda, se você fez um tratamento da pessoa, ela saiu do Covid, está viva, etc. e tal, e você não tem essa noção de causa, você não faz um rasayana para o ojas da pessoa e ela fica disponível para ter uma doença que, digamos assim, não tem diretamente a ver com Covid, mas indiretamente tem a ver. Então, quando a gente faz um nidana completo, a gente pergunta assim, por que que esse problema conseguiu nascer? É, digamos assim, uma coisa mais filosófica, entre aspas. Ok? Filosófica no sentido de que o paciente ele nem tem ideia que ele não ter espirrado a vida inteira direito e ele ter tampado fez ele depois, aos 30, 40, 50 anos, ter um Covid que machucou o pulmão dele mais do que uma outra pessoa que é casada com ele e que não fez isso, aos 30, 40 anos. Às vezes, não é tão trivial você arranjar essa informação. Tem muita gente que eu faço acompanhamento terapêutico, que é quando está em retiro e etc. e tal. A minha esposa vira para mim e fala, você não sabia disso? Eu falo, não. Tem coisa que só aparece, digamos assim, quando o divino autoriza aquela informação a aparecer. Os retiros acabam sendo momentos bastante prolixos nesse sentido. A gente olha assim e fala, é, realmente. Paciência, vamos lá. Fé no propósito. Então, o que eu estou querendo dizer com isso? Nem sempre a causa da doença você vai enxergar aquilo que está enterrado a 10 metros de profundidade numa consulta e etc. e tal. Teve um caso que a gente está, digamos assim, acompanhando, que a pessoa foi no médico, ayurvédico, essa pessoa leu o pulso dela. Depois de 6 meses, 1, 2 anos, aquele diagnóstico que o médico leu do pulso dessa pessoa, isso não acontece toda hora, tá, gente? Mas assim, é só para entender. Depois de 1, 2 anos é que a gente conseguiu entender que aquele diagnóstico estava de fato certo. A gente, no meio do caminho, viu um monte de coisas acontecendo e a gente olhou e falou, nossa, não é que aquele cara estava certo mesmo? E quando ele falou, digamos, o negócio parecia muito na estratosfera, a gente nem deu muita bola. Ok? Então, qual é a palavra que vai vir acompanhado dentro desse contexto? Eu acho que já tem vídeo disso no canal também. Se chama Nidana, quem conhece? O resto, Parivarjana. Ok? Nidana, Parivarjana. É um conceito importante do Ayurveda que a gente vai olhar junto de tratar os sintomas
tratar as causas no sentido de evitar que aquelas causas continuem causando aquele problema depois de outras formas. Por exemplo, suponha que uma pessoa, sei lá, teve um câncer não sei onde, ok? E essa pessoa teve um câncer porque ela eventualmente está comendo um monte de comida industrializada, etc. e tal. Ela vai na quimioterapia, etc. Termina aquele câncer, resolve aquele problema. E aí, depois de um tempo, essa pessoa fica com Alzheimer. Ou qualquer coisa que seja. Ok? Porque, um, a gente não tratou aquele pito ou qualquer coisa que seja completamente. E dois, a gente não mergulhou fundo no estilo de vida, na alimentação, na psicologia dessa pessoa, no diotia dessa pessoa, para ter feito só uma poda que depois de um tempo o negócio renasceu. Ok? Então anota aí, por favor. Nidana Parivarjana significa procurar eliminar o mal pela raiz, no sentido de que a gente procura a parte subterrânea do problema. Que você não sabe exatamente onde está, não é que nem você serrar ou que seja uma árvore. Ok? Lembra da perspectiva do Ayurveda, o que a nossa medicina ocidental via de regra faz? Ela fala assim, essa árvore está com problema. Ok? O que que faz? Passa a serra elétrica nela, acabou o problema. Só que dentro da perspectiva do Ayurveda, essa árvore, entre aspas, pode renascer há 2, 3 anos daquela árvore, num outro lugar, e ela foi, digamos assim, por debaixo da terra, se espalhando para lá, e subiu em outro canto. Esse exemplo não é muito bom do ponto de vista biológico, mas entenda a noção da ideia de que o subterrâneo, ele tem uma vida para além da parte manifesta num dato X ou Y. Ok? Então, quando a gente está fazendo um processo terapêutico no Ayurveda, a gente sempre está buscando ter clareza de qual é a relação de causa e efeito. A gente já estudou, eu acho, o Karyakarma na Siddhanta, no sentido de que a gente vê o efeito e busca a causa. Dentro desse lugar que a gente está falando, o efeito que a gente está vendo é uma perturbação de Vata, Pitta e Kapha. E a causa vão ser, às vezes, do tipo assim, a pessoa, ela... toda a vida tinha vontade de fazer cocô e não ia fazer cocô. Quando eventualmente teve o Covid, ela teve uma manifestação de Covid diferentona, que ela ficou, digamos, com uma síndrome do intestino irritado e não sei o que, etc. e tal. Agora, só para fechar esse ponto. O capítulo 4 do Ashtanga Hridaya, Roga Nutpada Niyadhyaya, o capítulo sobre prevenção de doenças, a primeira parte toda desse capítulo é a não suprimir as vegas, as necessidades fisiológicas fundamentais. Então, dentro da perspectiva do Ayurveda, se a pessoa está sempre com sono e não dorme, ela sempre acha que tem que dormir 10 da noite, etc. e tal, aquilo vai estar machucando o pranavaio dela. Quando a gente estiver estudando os esrotas no capítulo 4, isso vai ficar um pouco mais claro. Mas entenda, na maior parte das doenças, segundo o Ayurveda, existe uma persistente longeva, obrigado, a supressão de impulsos fisiológicos fundamentais que acabam fazendo com que a pessoa adoeça depois sem conseguir estabelecer nenhuma relação entre o Leia e o Kré. Se a gente não tem a relação do conceito de Shrotas e de supressão dos Vegas, a Dharaniya Vegas, né, não suprimir isso, a gente muitas vezes acaba ficando doente, sei lá, de... vamos botar assim, só para fazer uma coisa bem louca. A pessoa acaba tendo Parkinson porque ela espirrou muitas vezes na vida bloqueando a respiração. Coisa que para nossa medicina ocidental, cara, é loucura, assim, tipo joga no manicômio. Ok? Então, Chikitsa Pariksha Nidana, de trás para frente. Nidana Parivarjana. Adharaniya Vegas. Um monte de palavras em sânscrito que vocês já estão começando a se familiarizar, para quando eventualmente você estiver lendo na internet, você conseguir... O cara não vai traduzir. Se estiver sendo escrito por um indiano, ele vai falar esse termo como se alguma coisa assim, como se fosse uma coisa normal. Ok? Métodos de diagnóstico de leitura corporal, palma da mão, etc. e tal, isso a gente vai ver no Pariksha. Mas... deixa essa pergunta no prego, que a gente, eu acho que sessão que vem ou em breve a gente chega lá, tá bom? Pra galera do YouTube,
Isso daqui já é um vídeo um pouco mais para frentex, do capítulo 2 do Ashwin. Se vocês tiverem interesse de estudar com a gente sempre abre um capítulo 1 aí. Tem as informações na descrição. Então, vamos às perguntas. Namastê. Kiki.